Tendo Reinildo mandava já realizado 3 jogos a serviço do Atlético de Madrid, o técnico Diego Simeone fez uma breve análise acerca dos 3 jogos que Reinildo mandava já realizou a serviço dos colchoneiros. Olá pessoal, tranquilidade? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Para quem não me conhece, eu sou o ZKTM e se você já é amigo aqui do canal, já lhe convido a deixar aquele like maroto que é muito importante aqui para o canal. Se inscrever no canal para podermos bater a meta dos 1500 inscritos brevemente, ativar o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos. E sem mais delongas, vamos começar. Diego Simeone deixou ficar a sua opinião acerca do lateral moçambicano por ser contratado pelos colchoneiros. Apesar de ter dito que ainda é muito cedo para avaliar o jogador, Diego Simeone disse que Reinildo mandava trouxe boa energia para a equipa. Ainda é cedo para dar uma opinião ampla. Sabemos do seu trabalho como lateral, a capacidade defensiva que possui e, obviamente, aquilo que trouxe para cá foi boa energia que tem e isso é bem-vindo. Diego Simeone referiu-se ao jogador quando fazia a antevisão do jogo diante do Levante, onde os colchoneiros serão derrotados por uma bola sem resposta. Em 3 jogos realizados, Reinildo Mandava foi titular em 2, onde no primeiro entrou a substituir aos 50 minutos frente ao Barcelona. E nos 2 seguintes entrou como titular, no último foi substituído aos 78 minutos. Amanhã, dia 19 de fevereiro, os colchoneiros visitam o Osasuna em jogo válido pela 25ª jornada do Campeonato Espanhol. Mas e aí pessoal, o que vocês acharam de tudo isso? Comentem pra gente saber. Finalmente chegamos ao final do vídeo, se você gostou, não se esqueçam de apoiar, deixando aquele like maroto que é muito importante aqui para o canal, se inscrever no canal para podermos bater a meta dos 1500 inscritos brevemente. E se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, muito obrigado pelo seu acesso e até ao próximo vídeo.